Ya sayın Cihan, ya sayın Çapa La viniste, que fue un film. Dos, tres, cuatro, tiene cinco, seis, siete, forza. Hai provato, mi gata? Oh, adesso non è con Clau. Con Clau, di gre. Joaquim. Uou, periculoso. Clau, se tu é muito querido, ó, Deus. Larga um chilo aqui. Tira uma lente e uma luz. Outra parte. Muito nervoso, já está nervoso que eu curto. Bom. Já peguei assim para dar pião, já está ali. Uau, Juliano. Ai, Clau. Ai, dá-se uma esquerda. Dá-me a ver, ai, que se termina a bateria. Hai ca sa termin bateria asta. Peleu, dezbracă-te, te-ai jos repede tot. Hai. Claudio, stroie. Hai zis una? Ia unde-i? Și cum e că faci?